Olá, seja bem-vindo à Naban TV. Eu sou Francisco Velasquez. Hoje temos mais um capítulo de produção e performance. Vou mostrar para vocês como tocar o Traktor dentro do Ableton. Vou mostrar hoje para vocês como é que vocês podem ligar o Traktor dentro do Ableton. Isso é uma coisa bem legal, porque vocês podem dispor de o Traktor para tocar e do Ableton Live, que é de onde vai estar saindo o áudio do Traktor. Então é uma forma bem bacana, porque vocês vão poder usar todos os efeitos e tudo mais que vocês usem do Ableton integrado no seu setup do Traktor. O primeiro que vocês precisam colocar dentro do seu computador é um programa que se chama Jack Audio Connect Kit. Vocês entram aqui na página de downloads e essa página de downloads vocês podem abaixar esse pacote do OCX e instalar no seu computador. O que é esse Jack Audio? Esse Jack Audio, que ele faz é exatamente comunicar um software com outro. Consiste em uma espécie de ponte de cabos virtuais que ligam um software com outro. Claro, sem esse tipo de programa, vocês não conseguem ligar um software com outro, porque Traktor não direciona as saídas hacia um outro software. Traktor direciona as saídas hacia uma placa de som, como vocês bem sabem. O primeiro que eu preciso colocar é abrir esse Jack Pilot e abrir as preferências deles e colocar quantos cabos virtuais que eu vou precisar. Como eu toco com 4 decks, eu preciso de 8 cabos, certo? Aqui eu vou colocar o output device que eu estou usando na minha MPC e guardamos essas configurações. No momento que eu já tenho essas configurações estabelecidas, eu tenho a possibilidade de começar esse Jack Pilot. Vocês sempre devem começar com esse programa instalado antes de abrir as aplicações. Se você abre o Traktor e o Ableton antes que abrir isso aqui, não vai funcionar corretamente, ok? Perfeito, uma vez que esse já está funcionando, esses cabos virtuais já criados dentro do meu computador, o que eu faço? Eu abriria o Traktor e abriria o Ableton Live, certo? No Traktor, eu preciso fazer o seguinte, eu vou entrar aqui dentro das configurações, como vocês sabem, eu posso dirigir esse setup, esse audio setup, para dirigir qual vai ser a minha placa, qual vai ser o output routing, o input e tudo mais. No output setup, eu vou colocar Jack Audio Device, que é exatamente o aplicativo que a gente acabou de abaixar e que estamos usando como programa maestro para ligar com Ableton. No output routing, eu tenho que colocar externo, porque é o Ableton que vai mandar esse som para fora na última instância. E pronto, aqui abro meus 4 canais e cada um desses aqui já estaria indo para fora um canal, cada um. Aqui me aparece o volume desligado, nos perilhas de volume desligado, porque obviamente estou em modo externo. Ok, eu vou colocar aqui qualquer coisa para vocês verem depois como é que funciona. Vou colocar uma amostra aqui e uma amostra aqui. Agora eu vou para meu Ableton. E no Ableton eu tenho que entrar também nas configurações dele, as preferências do Ableton. Eu vou abrir aqui como é que eu estou funcionando. Aqui também eu vou colocar Jack Router 8.8, sim, que seria 8 saídas. E 8 entradas, né? 8 saídas que saem do Traktor e 8 entradas que estão recebendo aqui a minha placa que está direcionando para fora, seria a placa master que estou usando a MPC Advanced. Ok, é simplesmente isso que eu preciso fazer. Claro, agora tenho que entrar em entradas e habilitar cada uma dessas entradas, porque senão só tenho habilitada 2. E como eu já falei para vocês, eu criei 8 cabos virtuais. Perfeito. O que preciso fazer agora é fechar aqui essas preferências, criar esses canais de áudio, né? Eu vou criar esses 4 canais de áudio aqui, até mais um, e mais um, 4 canais, eu vou fechar esses aqui. E agora eu vou falar para ele que ele vai receber do external in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Vou habilitar as entradas dele. E, a partir de agora, tudo que esteja sonando do Traktor vai estar recebendo aqui no Ableton para sair a saída daqui. Ok, porém, ainda eu só tenho direcionado os softwares. Eu preciso entrar dentro desse programa, nas conexões dele, e preciso redirecioná-lo tudo. O que eu vou fazer é disconnect tudo, porque ele já me traz uma conexão, digamos, básica do sistema. E eu vou ligar o que é o Traktor, esse Traktor aqui. Eu vou ligar todas as saídas desse Traktor para o Ableton Live, certo?
No momento que eu direciono isso aqui, eu já estou criando esses cabos virtuais que eu criei antes no Jack Router. E estou mandando essas saídas que habilitei do Traktor para o Ableton Live, certo? No momento, eu posso direcionar até 12, mas eu vou direcionar só 8, porque a gente estava trabalhando só com 8. Essa aqui ficou fora, vou direcionar ela também. Aqui vocês estão vendo que ele tem todas as saídas já direcionadas para o Ableton. E aqui, vou fechar isso aqui, e do Live eu vou direcionar para o System, ok? 1 e 2. No momento que eu dei agora um play aqui, todo o que está sonando o Traktor, eu vou ter ele direcionado para minha Ableton Live. Como vocês veem aqui, cada uma das pistas do Traktor, do Ableton, vai estar recebendo, pista 1 está recebendo 1, 2, essa daqui do Traktor, eu vou colocar um sync aqui para ele entrar. Vou fazer loop aqui para mostrar para vocês como é que realmente vocês conseguem. Aqui no Ableton, eu já teria a possibilidade de mixar se eu tenho uma controladora como uma PC40 ou qualquer tipo de controladora que vocês decidam usar para remanejar com todo o som aqui. Eu já tenho a possibilidade de estar tocando com Traktor e saindo o meu som para aqui. Eu poderia muito bem colocar aqui Traktor 1, aqui Traktor 2. Posso mudar as cores para eu saber muito bem qual é o meu canal 1, meu canal 2. Enfim, poderia remanejar todo o meu Ableton da forma que eu quiser e posso estar tocando o Traktor através do Ableton Live. Com a possibilidade de que eu agora poderia estar criando pistas de retorno aqui e usando todas as minhas ferramentas que eu quiser usar para trabalhar tudo, por exemplo, os efeitos ou todo tipo de envios que eu quero. Por exemplo, eu tenho aqui alguns efeitos, né, que eu uso bastante, né? Por exemplo, o Glitch Machine, coisas assim, que são tracks que eu uso já, que estão criados por mim, né, ou de algumas páginas que eu gosto. E eu teria a possibilidade de mandar para o Sands, né? Tipo, todos esses efeitos que estão indo diretamente para o meu retorno. Assim que eu poderia estar usando todo o que seria o Traktor, eu poderia estar usando todas as músicas vindo daqui, mixando normalmente no Traktor, e o áudio saindo pelo Ableton Live. Bom, esse foi mais um conselho que eu dou para vocês. Espero que vocês tenham gostado, que vocês usem muito esse tipo de conexão de Traktor com outras ferramentas, porque eu acho uma forma bem legal e uma forma bem expressiva depois, na hora de usar mais ferramentas como efeitos, tracks e toda a potência que tem o Ableton Live com as suas músicas do Traktor. Para qualquer pergunta, qualquer dúvida, eu vou estar disponível em Produção e Performance, @digivan.com.br. Até mais, beijos, abraços.